Lá. Oi galera, aqui quem fala é o Paulo e hoje eu não sei o que a gente vai fazer mesmo, eu acho que eu... Vai rodar o negócio do ventilador. Hã? O efeito do ventilador, cadê? Hoje eu vou mostrar um efeito da tampa do ventilador. Só não sei onde é que tá. Eu já perdi, ó, 300, ó. Esse aqui é as que estão crescendo. Esse que eu já tirei quando já tava crescendo. Esse aqui. E aqui, ó. Eles vão crescer um pouquinho, não. Onde é que eu deixei? Eu acho que tá na sala. Tá aqui. Olha aqui, ó. Olha que o efeito que dá. Olha o efeito de velocidade que dá. Espera que eu vou apenas botar aqui. Eu vou procurar alguma coisa pra deixar. Que tal esse pano aqui, ó? Achei um pano, acho que pode ser como suporte pra botar o celular aqui no chão. Oi! Pega! Ah, não dá não. O quê? Já sei. Sim, pode vir. Isso, jogue. Empurre. Empurre. Olha o vídeo de velocidade que dá. Empurre. Ai, Eu ia pegar. ai, então bora olhar logo assim. Eu ia pegar. Olha. Júnior! Tá, empurre em pé da cama. Ai! Bateu no meu pé. Paulo! Ai. Oi! Vem cá rápido. Vem cá pra dizer a papai. Perfeito? Hein? E agora eu vou mostrar vocês desse lado. E ainda gira mais. E falou!